como a receita que venceu foi o baião de dois, então a vovó já vai começar, porque já tá no horário. Olha aqui, eu tenho 250 gramas de carne seca, 250 gramas de bacon e 200 gramas de calabresa, tudo cortado em cubinho. Tenho aqui também 200 gramas de queijo coalho, aqui eu tenho um tomate e um pimentão, meio pimentão picado, cheiro verde, que eu não preciso dizer a quantidade, né, que é a gosto, cebolinha verde, duas xícaras cheias de feijão fradinho, que já está cozido, e duas xícaras e meia de arroz, que também já está cozido. Ó, meu pai. Meu pai tem... Não mereço isso não, Senhor. Pelo amor de Deus, meu pai. Então, o primeiro passo é fritar o bacon. Eu vou botar aqui na panela, ó. Pra fritar o bacon. Deixa eu ligar o fogo. E vamos esperar o bacon fritar. Depois que o bacon estiver quase pronto, eu boto a... Não coloca óleo, porque ele tem muita gordura, né? É, já tem muito óleo. Mas mesmo assim a gente põe um pouquinho pra não grudar na panela. Pra não grudar no fundo da panela, a gente bota um pouquinho, depois a gente tira o excesso do óleo, entendeu? Uhum. Só pra não grudar. Agora acrescentei a calabresa pra dar uma fritadinha aqui. Deixa fritar a calabresa que eu volto de novo pra falar com você. Meu Deus, cadê a tampa disso? Olha qual outra aqui, ó. Ah, cadê a outra? Que é, Nina? Vou tirar o excesso do óleo, que tem bastante óleo. Vou tirar o excesso de óleo para ficar muito aguoso. Ó. Agora aqui, ó. Jogo o tomate. Cebola picada, para aquele gostinho maravilhoso. Por cima, já depois de pronto, com o coentro eu faço a mesma coisa, boto um pouquinho, porque a Nicole é muito chata. E deixa aqui agora, ó. Rechear isso aqui, aí depois eu venho. Agora, enquanto isso, eu já vou fritando. Passar rapidamente o queijo aqui. Ó. Deixar ele passar um pouquinho. Só pra dourar um pouquinho. De páprica picante, só para dar aquele saborzinho. As pessoas não botam, mas eu gosto de botar um pouquinho de nada de pimenta do reino. Só uma mãozinha. A carne seca. Vou escutar um pouco de carne, pô. Carne seca. Vou ver o sal dela. Ai. Tá bom. Agora vou despejar o queijo coalho. O feijão. Oba. O arroz. E aqui eu vou mexer. Ela fica pequena. E é só mexer agora. Pronto, já tá pronto aqui, pessoal. É só pegar os pratos,
Vou mandar ver. E aí, tá bom? Vamos ver, né? Aí tá quente, Nicole. Tá bom. Então, gente, o vídeo de hoje foi esse. Marquem vovó aí. E olha, continue a seguindo a vovó, que tem receitas maravilhosas. E façam vocês e me digam como ficou de vocês, tá ok? Um grande beijo pra vocês da vovó Terezinha e um feliz domingo!